Salve, meus amigos e amigas, tudo beleza? Eu sou o Angico e você está no canal Angico92BR. Galera, no vídeo de hoje eu vim aqui para compartilhar um super jogo que é o The Crew 2. Mas aí você tá se perguntando, Angico, o que você tá fazendo na tela do jogo? Tá aparecendo a opção de comprar aí. É, galera, está aparecendo a opção de comprar. Porém, contudo, entretanto e todavia, eu não vou precisar comprar o jogo, porque eu acabo de ganhar o jogo de presente do meu amigo Zacarias, a qual agradeço demais pelo presente. Então vamos conferir qual foi a mensagem, vem comigo. Beleza, galera, tá aqui a mensagem do Zacarias, aqui ó. Zacarias Games enviou um presente pra você, The Crew 2 Standard Edition, está esperando por você. Selecione resgatar código ou resgate em Microsoft.com, no caso Xbox.com, né? Então tá aqui o código, tá, gente? Não adianta vocês pegarem o código, porque eu já vou ter usado. Então aqueles espertinhos que tentam burlar o sistema não vão conseguir, porque eu já vou ter resgatado. E, gente, não é só o jogo que veio, tá? Veio também o passe de carros, o passe de temporada do The Crew. Outro código foi gerado e eu vou resgatar os dois agora. Então eu já tô avisando para que os espertinhos não peguem o código, porque não vão conseguir. Como eu disse, eu já vou ter resgatado. Então, sem perder tempo, bora fazer o resgate. Beleza, galera, eu já tô aqui na tela de resgate do código, tá? Eu vou resgatar o primeiro código aqui, ó. Então, galera, eu já falei, vou até repetir, não adianta pegar esse código, tá? Porque eu já vou ter usado ele. Então tá aqui, ó, The Crew 2 Standard Edition. Eu vou confirmar. Pronto, tá aí, o primeiro código já foi. E agora vamos para o segundo código. Beleza, galera, já tô na tela de resgate novamente para resgatar outro código que eu ganhei de presente. Dessa vez é o passe de temporada. Então, bora resgatar. Então, vamos lá, resgatar aqui. O código foi validado, beleza. O código foi adicionado para minha conta. Angico92@hotmail, beleza, é isso aí mesmo. E resgatar o código. Show. E aí, galera, The Crew 2 mais o passe de batalha. Zaca, muito obrigado pelo presente, com certeza vou fazer um bom uso dele, isso você não pode negar, né? Então é isso, gente, gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve e ative o sininho. Eu sou o Angico e eu fui!